Oi gente, tudo bem com vocês? Meu nome é Agatha, estamos aqui. E gente, desculpa porque tá travando aqui um pouquinho não, muito, né gente, muito, confia que é um pouquinho. E o cofre da pessoa tá aberto. E hoje eu vou fazer um vídeo aqui, roubando o cofre das pessoas. Não acredito, gente, que eu invadi a casa, sendo que o cofre tá aberto. Gente, eu invadi a casa da minha amiga. Mas não dessa daqui, é da outra. Eu vou me levar. Gente, é o que eu vou fazer. O que eu vou fazer de novo, virar um ratinho. Aqui, ó. Agora vamos shake. Guys, sai correndo. Gente, essa casa de Halloween, por isso que a pessoa cai da escada. Vai, corre! Agora eu vou telefone. Não, vou telefone. Gente, tá travando demais. É porque tem muita gente no servidor e eu tô gravando. Vou roubar o cofre dela de novo. Vou roubar pela segunda vez o cofre dela. Nossa, correto. Chiquezinho. Eita, dona da casa. Chiquezinho. Pegar aqui o dinheiro. Calma. Eita, caí. Ai, gente, tô bugada. Gente, eu vou ver aquela casa pra nós teleportar. Essa, gente, não foi ainda. Nossa, me soltou. Pera aí, gente. Eu vou chamar que eu volto já. Ó, gente, achei. De novo. Ai. Às vezes eu evito mexer a câmera. Agora, gente, tá bom. Agora você correndo em busca do cofre da menina. Esquece. Corta essa parte. Esquece que eu falei, na verdade. Esquece que eu falei que tava fácil. Fingi que pegou dinheiro porque o cofre tá aberto. Ai, gente, esquece que eu falei que não tava travando. Eu tava evitando mexer a câmera. Meu Deus! Um piscar de rosa da menina que tava lá em cima e eu já tinha passado dela. Ela já tá aqui embaixo. Misericórdia, gente. Aqui não dá pra roubar o cofre, ó. Vou roubar o cofre dessa casa. Gente, não é... Mano, a menina tá muito rápida, gente. Literalmente. Roubar o cofre dessa menina. Aberto. O meu desafio é tentar não ser banida de todas as casas que eu for.
que eu acho que eu vou ser banida agora, gente. Ai, corre! Quase, gente. Agora eu vou passar a casa dessa menina aqui. Eu sei aonde é o cofre. A gente vai ver que é plantinha. Não, não deu pra entrar. Corre, gente. Corre muito. Ai, gente, eu tô preso. Corre. Tá muito ruim na internet. Você nem invadir. Boa! Tá Sniper, vendo? né? Você disse sniper? Ai, Uma gente, que ruim. armamento Ai, de gente, 10. corre. Casa tá aberta. Casa tá aberta. É mesmo, tá passando uma arma. A menina fechou a casa. Tem uma sniper nova. Ai, eu vou ter que sair pela garagem. Cadê a menina, gente? Agora corre. Pega ela e sai correndo. Deixador de precisão. Pistola de pau. Olha, eu tenho a minha metralhadorazinha já, ó. Aqui dentro.